Spindola está na central do apito, de olho na arbitragem. Bola bem lançada para o campo de ataque. Arrumou, bateu pro gol, Ricardinho. Para o Peglow. Jorginho se apresentou, bola para ele, quer bola aqui na meia, o Marlon. Ele preferiu abrir um pouco mais, o Wellington se levar para a canhota, vai bater pro gol. Isso o Corinthians está fazendo. Agora a bola do Marlon. Bela bola, hein, Dudu. Que rolada pro Jorginho. Confunde o Atlético com o Yuri Alberto, vai pro fundo. Grande bola pro Duqueiroz. Houve um desvio no meio do caminho do Wanderson. Tirou o Dudu, tenta salvar o Wellington, disputa com ele o Piton. Vai lá, Kleber. Vamos ver o time do Corinthians chegando com o William. Recebeu, o Edson Felipe tá em cima dele. Agora fica aberto o William. Arrumou, virou, bateu um pego firme no goleiro. É a segunda finalização do Corinthians. O desvio do Jefferson. A bola arrumada pelo Ricardinho. Vem o Peglow, vai para cima do Gil. Conseguiu fazer o cruzamento. Chega o William. Dudu já se recuperou, nem tanto. Se recuperou fazendo falta. O Corinthians tem pressa, já bateu o William. Bota a bola para o Juliano. Arrumou para o pé direito. E tem o Palmeiras na liderança e o Corinthians ali. 4 pontos atrás. Olha o Shailon. Arrumou, botou no meio para o Luiz Fernando. Tocou para o Léo Pereira.